É isso aí galera, Emerson Brasa, novamente na área aí. Muito obrigado a todos vocês que acompanham o meu trabalho e compram as minhas apostilas aí, as minhas videoaulas através da minha loja virtual, EmersonBrasamusic.com.br E lá tem cavaquinho, violão, banjo, guitarra, contrabaixo e acessórios. Hein? Agradeço a todos vocês aí do Brasil inteiro que estão tá comprando os meus materiais, muito obrigado. E estou falando hoje aí da minha apostila que eu vou estar tá lançando, apostila com 70 músicas para você tocar. E essas músicas vão estar tá cifradas, beleza, galera? Músicas toda totalmente cifrada na partitura. Como seria essas músicas cifradas na partitura? É as músicas cifradas que não contêm a letra, beleza? É igual o pessoal está gravando no estúdio. O pessoal, olha compasso por compasso. Se você não sabe o que é compasso, ritornelo, as partes de trecho de repetição, vou estar mostrando para vocês aí como funciona, beleza? É só você comprar o meu material. Que vai valer a pena. Você vai conseguir tocar uma música inteira, acompanhando somente o trecho, mais ou menos uns 10 compassos. Beleza? Na música inteira. Beleza? E você comprando essa pochila, você vai concorrer a um cavaquinho também. Você concorre a um cavaquinho, galera. Beleza? Qualquer dúvida que tiver, é só mandar e-mail para mim. EmersonBrasaGmail.com. Beleza? 70 músicas cifradas em partitura. Valeu, muito obrigado.